When you wish upon a star. I wish. Olá, meu nome é Boaz Oliveira, sou violoncelista e professor de violoncelo e hoje estou aqui com o Ricardo Sander, meu amigo. Opa! E é isso aí, vamos tocar a música pra vocês. Já deixa seu like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo e coloque nos comentários o que você achou do vídeo. Valeu! When you wish.